beleza. Fica tranquilo. Não tá trancar não. Não, trancar não. Vai de carro. Dá pra ter empatado, pelo menos. Dá pra ter empatado. Porque ela tava muito em cima. Muito, não viu a bola entrando. O objetivo dele esse ano é o brasileiro e a Copa do Brasil. Os outros campeonatos ele nem conseguiu. Pode deixar que nós vamos. Ela é gente boa. Cara, bom, só não pisou no carro feio. Something's gotta give, something's gotta break, but all I do is give, and all you do is take. Something's gotta change, but I know that it won't, no reason to stay. It's a good reason to go. Quite so loud. I walk in the room and you don't make a sound.
starts to roar. The lion that waits the wave, but through the wind wave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone with your family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony, by your side we're unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. We are unity. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. And I'm more than just the sum of every high and every low. Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, you say I'm in love when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. You say I'm held when I am falling short, and when I don't belong. Oh, you say I'm yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Ooh, you say I'm in love when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I'm held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I'm yours, and I
dia, meu amigo, tudo bem? É o time do Palmeiras. Entre esquerda, mantém a esquerda. Até o final. Ah, beleza então. O Vitinho falou que ele ia me ligar. Será que não fica melhor entrar pela direita? Fica melhor lá? Acho que aqui é o melhor que mais abrir. Ah, é que dá pra abrir mais lá, né? Vai pegar. E por lá é melhor entrar. É, agora acertar aqui não vai dar certo. Tá apertadinho a entradinha aqui, hein? Agora vai. Valeu. Nós entra à esquerda ali onde entra o carro. Se mantém a esquerda aqui, né? É aí mesmo. Aqui, vamos ver se nós coloca. O ônibus aqui leva pra cima e nós coloca ele aqui, ó. É, sobe, nós vem de ré aqui, ó. Porque aquele lá vai sair depois. Mas aí se nós colocar lá, ele não consegue sair. Ou até aqui dá pra colocar. Ah, mas depois não consegue sair, né? Colocar onde? Aqui também dava, mas aqui não consegue sair, é melhor lá mesmo. Que ali já fica lá. Olha, o cara tá falando. Ah, dá lá do lado lá, dá? Tá. Deixa que eu descer aqui que eu vou te ajudando lá atrás, lá. Põe de ré lá ou vai de frente? Pô, de ré que é melhor que nós já sai, né? Demorou. Porque depois pra manobrar aqui, lota mais, fudeu. Aí ferrou mesmo. Eu vou te vender pelo banco.